Pavel. Adeus. Morri, morri. Caralho, velho. Morri, mas tô de volta. Tô de volta. Chico, me ajuda! O é brabo, moleque. Olha o safado ali, ó. Acertei! Bora, Chico! Chico! Chega pra cá! Vem cá! Joga um pouquinho aqui pra mim! Ei, Chico! Chico! Acertou! Ei, Chico, joga um pouquinho aqui pra mim! É a última partida mesmo! Só abrir, ó! Vem mais pra cá! Hã? Joga um pouquinho aqui, primo! Só faz derramar um pouquinho, só um tiquinho para me dar um tiro. Tá, rende, rende, rende! Rendi, porra! Eita, João! Tô rendido! Valendo! Ei, Chico! Caraca, doido! A munição do Chico acabou, do menino. Avança! Rendi! Rendi! Rendi!
Pega, porra! Bora, bora! É pra lá. Qual foi, parceiro? Eu sei que tudo tem bola, porra! Pega! É campeão! É! Toma, porra! No saco, vai! Hã? Chico! Burra! Fazer um vídeo, vai! Vídeo, porra! O vídeo, bota aí pra filmar! Faz a hora que eu tô fazendo um vídeo aqui, eu tava. Aí, ó, moleque brabo aqui, ó! Ó! Fuzileiro, moleque! Ó, aqui esse daqui desacreditado, ó! Matou geral! Esse aqui não tem nada mesmo, não! Mentira, matou geral! Toma, porra! Toma! Já chega, senão o cara pode reclamar. A foto é? É foto. Take me life.